conhecida como a Terra das Cordilheiras. Acari foi presenteada pela natureza, com lindas paisagens naturais, ricas de fauna e flora. Majestosas serras, com belos mirantes e formações rochosas que encantam os espectadores. Seus primeiros habitantes foram os índios Tarairus, que capturaram durante o processo de colonização com a vinda dos criadores de gado para o interior. Palco de acontecimentos históricos que repercutiram no mundo, a vedete do Seridó se sobressai na sua arquitetura colonial rural e urbana. Tem dois bens tombados a nível nacional pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. É uma terra que exalta a figura do vaqueiro e faz a festa de agosto ser a festividade de padroeira mais charmosa do Seridó. O cuidado dos moradores com a limpeza da cidade faz com que seja conhecida como a cidade mais limpa do Brasil. Acari é um dos 6 municípios que integram o projeto Aspirante Geoparque Seridó, com o slogan Acari, coração do Geoparque Seridó. O município conta com 4 geossítios com potencialidade geológica, histórica e cultural, vestígios e marcas dos seus antepassados nativos. Os artesãos também retratam em seus produtos a arte sacra, a fauna, a flora, pinturas rupestres, belezas naturais e pontos turísticos. Grupos indígenas. Os grupos indígenas foram os primeiros habitantes no território de Acari. Os sítios arqueológicos da região têm datações que chegam a 9.410 anos antes do tempo presente. Antes dos europeus chegar em colonizarem essas terras, os indígenas caçavam, pescavam, faziam seus rituais e desenvolviam ferramentas para o uso diário. Todas essas informações foram preservadas e conservadas embaixo do sedimento e em paredões rochosos, pintados e gravados, e que são fontes de informações para os estudos atuais na arqueologia e história. Fogueiras com mais de 3 mil anos, machadinhas polidas feitas de rocha, raspadores, cerâmica, pinturas e gravuras rupestres foram encontradas em leito de rios e grutas. No perímetro e sob as águas do açude Gargalheiras, foram encontrados vários sítios arqueológicos e artefatos diversos da cultura material desses indígenas. Um exemplo de sítio arqueológico em Acari é o Serrote do Peixe, uma gruta com pinturas rupestres da tradição nordeste, que podem chegar a 10 mil anos antes do presente. Um dos poucos que não foi catalogado pelo autodidata José de Azevedo Dantas. Este local foi supostamente abrigo do rei Janduí, que, segundo anotações do emissário da Companhia das Índias Ocidentais, Rodolfo Baro, foi nesse lugar que os Tarairus se reuniram na Lagoa de Macaguá, como consta.
Ao leste está a Serra da Acauã, palco da Guerra dos Bárbaros, um dos maiores massacres que os portugueses infligiram aos índios tarairus. Em 4 de outubro de 1690, foram presos mais de 1.500 índios e muitos mortos. Após o genocídio dos grupos indígenas, alguns sobreviventes conseguiram se refugiar em furnas e grutas no alto das serras. Chamados de caboclos brabos, eram pegos a dente de cachorro e a casco de cavalo. Poço do Barbosa. A poucos metros do sítio arqueológico Serrote do Peixe, encontra-se o Poço do Barbosa, que recebe este nome porque, segundo a lenda de moradores locais, um senhor que vendia joias de ouro, sempre montado a cavalo, teria sido encontrado morto às margens do poço. Provavelmente vítima de um latrocínio, pois o cavalo e o corpo teriam ficado no local e as supostas joias não foram encontradas. O Poço do Barbosa foi indispensável para o abastecimento da Vila do Acari numa das grandes secas que assolaram o sertão. Esse abastecimento era feito com auxílio de animais numa distância de quase 10 quilômetros. Após a construção do açude Marechal Dutra, em 1958, o poço ficou submerso. Em 2015, o açude secou. E o poço veio à tona, mas também secou. Voltou a ficar submerso no ano de 2020. Povoado Bulhões. Adiante encontra-se o povoado Bulhões, mencionado nos documentos históricos desde o ano de 1843. O coronel João Damasceno Pereira tinha uma fazenda, na época que se chamava Bulhão. Aqui tinha um dos maiores campos de apartação de animais do Seridó, onde pegava os animais para apartação e marcação a ferro em brasa. Aqui também foi construída a Estação Experimental do Seridó em 24 de janeiro de 1925, projeto proposto pelo Dr. José Augusto. Tinha como objetivo estudar e selecionar as melhores sementes e realizar melhorias para que o algodão Mocó fosse sempre competitivo no mercado mundial. Sob a direção do agrônomo Otávio Lamartine, foi um tempo de muita prosperidade. Cultivava-se algodão Mocó, milho, feijão, além de criação de gados e criação de porcos. Morou no entorno da estação mais de 20 famílias e também beneficiou a vizinhança do Bulhão com o ensino escolar. Atualmente, as ruínas deixam saudades e lembranças aos antigos moradores que viram a prosperidade do lugar. A antiga caixa d'água resistiu ao tempo.
Casa da Fazenda, século XIX. É possível registrar atualmente no Vale do Acauã um conjunto expressivo de moradias do século XIX. Chegaram a existir mais de 10 casas concentradas nesse espaço. Fazendas de patriarcas sertanejos que viveram em uma época difícil. Essas construções foram edificadas durante o ciclo da pecuária e o ciclo do algodão. Esse expressivo número de casas de fazenda representa a desfragmentação das grandes propriedades de terra, em decorrência dos dotes, casamentos de filhas ou filhos que resultavam na origem de novos sítios ou fazendas menores. Próximo ao povoado Bulhões, encontra-se um exemplar dessa casa vernácula. A casa sede do sítio Sobradinho, com quase 200 anos. Pertenceu a Joaquim Teotônio de Araújo Galvão, que foi coletor do estado, filho do coronel Cipriano Lopes Galvão e Ana Marcolina de Jesus. Joaquim Teotônio casou com Guilhermina Maria de Jesus Galvão nesta fazenda, no ano de 1862. Nasceu nesta casa Tereza Cristina de Araújo Galvão, em 1874, uma das filhas do casal. Feita com materiais retirados do próprio local, são casas altas de paredes largas que amenizam o calor e favorecem a boa ventilação. Tem grandes portas e janelas e um alpendre para receber quem chega e também funciona como área de descanso em redes. O sótão, a camarinha e o paiol eram outros compartimentos utilitários desses casários. Poço do Acari. O Poço do Peixe Acari foi local de passagem e permanência de grupos indígenas e também dos colonizadores. Após o extermínio dos índios, os criadores de gado que se fixaram no Seridó faziam parada no poço para seguir duas longas rotas. Uma ligando desde Olinda, Iguaraçu e Goiânia. Passava em Campina Grande dos Ariús, atravessava o Boqueirão e o local onde está a cidade de Parelhas, Boqueirão, até chegar ao rio Acauã. O outro vinha da Bahia. Ligava fazendas do rio São Francisco, Piancó, Piranhas, deixava a Serra da Formiga à esquerda e penetrava na Mata dos Angicos, ladeava o Poço do Acari e seguia com destino a parte do vale onde demorava a Serra da Acauã. Dali, seguia para Natal. O local ficou conhecido como Poço do Acari pelo fato de existir ali abundância desse peixe caari, daí a origem do nome da cidade. O poço ainda é mencionado por uma lenda muito conhecida que fez com que passasse a ser chamado Poço do Felipe. Diz-se que dois jovens, de condições sociais diferentes, viveram a paixão proibida pelos pais. O rapaz do nome Felipe namorava com uma jovem rica que ficou grávida. A moça teria escondido a barriga até o momento que deu à luz, e não podendo revelar a criança, jogou-a no poço. Sempre que o rapaz ia ao poço banhar-se, como de costume, ouviu o choro de uma criança. E isso o enlouqueceu, levando-o a cometer suicídio no local. Lenda ou fato real? Aí a origem do nome atual
dado ao poço. Igreja do Rosário. Acari é a segunda cidade mais antiga do Seridó, no Rio Grande do Norte. Sua fundação se deu com a construção da Capela de Nossa Senhora da Guia, no ano de 1738, sendo que por volta de 1720 já existia um pequeno povoado, às margens do Poço do Felipe, antes chamado Poço do Acari. Manuel Esteves de Andrade, estando instalado no Poço e Cacimba do Saco, doou o patrimônio em terras para Nossa Senhora da Guia. Requereu licença em 1737 ao bispo de Olinda, Dom Frei José Fialho, para erigir um templo à Virgem no sítio do Acari. Segundo Jaime da Nóbrega Santa Rosa, em seu livro Acari, Fundação Histórica e Desenvolvimento, o que motivou a Manuel Esteves a construir um templo foi o fato de que frequentemente mandava chamar a sua mãe, que era baiana, a vir residir com ele no Saco, e como não havia igreja nas proximidades e ela era muito católica, respondia que só viria ter com ele quando existisse uma igreja nas proximidades. No mesmo ano que solicitou ao bispo de Olinda a construção da capela, o capitão Mó recebeu a licença para erigi-la. Em 1738, o templo foi concluído na forma da nova Constituição, benzido e inaugurado. Segundo Santa Rosa, tratou Manuel Esteves de construir uma casa de alvenaria para abrigar os padres naquela localidade, após a construção da capela. Nas terras próximas, já existiam alguns moradores. A construção da capela contribuiu para a formação de um aglomerado em torno desta. Contudo, a povoação de Acari foi elevada à vila pela resolução provincial de 11 de abril de 1833. Instalada a 24 de setembro do mesmo ano, e a Lei número 16, de 18 de março de 1835. Confirmou a categoria de Vila para Acari. Foi desmembrada da freguesia da gloriosa Santana do Seridó do Caicó e criada a freguesia de Nossa Senhora da Guia do Acari em 13 de março de 1835. A Igreja do Rosário foi tombada pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional desde 1964. Sendo hoje a igreja mais antiga do Seridó, ainda de pé e com suas características originais. De características simples, porém expressivas, ela é um exemplo raro de arquitetura barroca em nosso estado. Tem um retábulo considerado um dos mais belos do RN. Igreja Matriz. Em meados do século XIX, a fé da Mãe de Jesus foi decisiva para a expansão do aglomerado urbano de Acari. Foi com a construção da nova Igreja da Matriz que as ruas se expandiram e a cidade ganhou fama com um dos maiores templos religiosos do estado do Rio Grande do Norte.
Conforme o tempo passou, o templo construído em 1738 ficou cada vez menor para o número de fiéis, que crescia ano após ano. Os católicos vinham de vários sítios e povoados circunvizinhos para acompanharem a celebração da Santa Missa. No ano de 1856, foi contratada a construção do novo e grandioso templo. A pedra fundamental da igreja se deu em 15 de agosto de 1857. Os serviços foram iniciados pela fundação e pelo alicerce. A partir da data inicial da fixação da primeira pedra, foram precisos 10 anos para que a igreja ficasse totalmente pronta. Muitos foram os motivos para que as obras fossem interrompidas. Dentre eles, a falta de recursos, peste de varíola e a seca de 1860. No ano de 1863, encontrava-se o templo todo levantado e coberto. Nos anos seguintes, de 1863 e 1864, a igreja ficou fechada para que os marceneiros trabalhassem nos altares laterais do Santíssimo Sacramento e do Bom Jesus. E nos anos de 1865 e 1866, foi a vez dos pintores trabalharem. A conclusão total do templo deu-se no ano de 1867. Para inaugurar aquela grandiosa e belíssima construção, ocorreu o translado da imagem de Nossa Senhora da Guia. Da primeira igrejinha, seguiu a procissão que reunia cerca de mais de 8 mil fiéis, vindos de vários locais do estado. A festa foi documentada como sendo uma das mais esplêndidas que ocorreu no Seridó Potiguar. Atualmente pertence à Diocese de Caicó e está buscando o reconhecimento titular de Basílica Menor. Se intitulada, será a primeira no estado com essa denominação. Cemitério Público São Vicente de Paula, 1856. Os sepultamentos em Acari eram feitos na capela de Nossa Senhora da Guia, no interior. Aqueles que tinham mais condições e, no adro, aqueles mais pobres, índios e escravos. Antes de existir a capela, as inumações ocorriam em cemitérios, nos lugares mais populosos. No sítio Picos de Cima, na beira do rio, existia um campo santo. Era localizado próximo à casa de Caetano Dantas Correia. Os moradores mais antigos e alguns de seus primogênitos, como é o caso de Micaela, filha de Caetano Dantas Correia, foram depositados no interior da antiga capela. O patriarca foi enterrado no cruzeiro da capela de Nossa Senhora da Guia do Acari, aos 19 de julho de 1797. O cemitério São Vicente de Paulo em Acari foi construído em 1856, em caráter emergencial. E ao longo dos anos, realizou-se duas ampliações na estrutura. Os municípios, no período da cólera, precisaram adotar uma política de higienização a fim de conter os surtos epidêmicos. Para isso, uma das medidas foi a construção de cemitérios fora do núcleo urbano, ou seja, distante do centro da cidade.
Antes e até durante o surto de cólera e de varíola, foram construídos campos santos improvisados, a fim de manter os corpos longe da cidade. Os médicos não tinham total conhecimento de como a doença se espalhava. Acreditavam que o odor dos cadáveres era o responsável pela transmissão da doença. Foi nesse contexto que muitos foram enterrados no Campo Santo, na localidade do Pico da Arara, onde atualmente ainda existem cruzes e pedras demarcando os túmulos. Museu Histórico de Acari. O Museu Histórico de Acari foi criado em 1990 pelo ex-prefeito Dr. José Fernandes, com a participação da comunidade. Dispõe de um acervo em módulos nos dois pavimentos, que representam a economia regional e os costumes do homem seridoense. É hoje uma referência singular para quem quer conhecer o homem sertanejo do Seridó. Está sediado na Casa de Câmara e Cadeia, que foi tombado em 1964 pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. A primeira casa de câmara e cadeia de Acari foi construída com pedra e barro pelo capitão Tomás de Araújo Pereira, por volta do ano de 1838. Jaime da Nóbrega Santa Rosa, em seu livro Acari, Fundação, História e Desenvolvimento, nos deixa pistas de que a cadeia antiga ficava localizada onde Antônio Bezerra de Albuquerque assentou um prédio para sua casa comercial e que depois foi a loja de Manuel Ubaldo da Silva Neto. A nova casa de Câmara e Cadeia de Acari teve início com a construção da planta baixa no ano de 1874, pelo então presidente da Câmara Municipal, Manuel Francisco Dantas Correia. O coronel Silvino Bezerra de Araújo Galvão foi quem construiu o novo prédio para servir de passo municipal. A obra foi iniciada em 1878 e concluída no ano de 1887. A belíssima construção é do período imperial, porém traz em sua fachada elementos da arquitetura colonial. A coroa, os galhos de fumo e café são os elementos presentes em seu frontão. Na cumieira existia a estátua da princesa Isabel, trazendo em suas mãos a Lei Áurea. Foi destruída por um raio na década de 1970. Os presos e a população chamavam a estátua de São Sobera. Isso teria surgido pelo fato de que, quando alguém era preso, olhava para a estátua e dizia: se eu soubera, não tinha praticado tal ato para ser preso. No pavimento térreo, funcionou como cadeia até o ano de 1986. No pavimento superior tiveram várias funções, como sede da intendência, salão de espetáculos, local de votações, cartório, moradia de delegado, sede da banda de música, escola de datilografia e biblioteca pública municipal.
Encerramos a nossa jornada em um dos locais mais importantes para a história do Rio Grande do Norte. O açude Marechal Dutra, o Gargalheiras. Desde a pré-história, este local vem sendo espaço de sobrevivência. A cultura material destes povos primitivos comprova a sua passagem e permanência. Aqui foi ponto de alianças entre holandeses e itarairus, local onde foram realizados rituais, festas e batalhas tribais, e guerras de colonos contra índios. Consta em torno de 16 sítios arqueológicos em volta do açude e mais de 80 ocorrências que evidenciaram materiais deixados por esses índios. A luta para que esse reservatório fosse construído começa ainda na época do Império. Uma primeira planta foi pensada e elaborada no ano de 1909, com orçamento da União previsto para a execução da obra. No entanto, somente em 1913 foi construída uma pequena barragem. Em 1922, a firma inglesa Walker foi contratada pelo governo federal. Executou algumas instalações, deixaram as obras inacabadas. As esperanças dos acarienses em ter o reservatório construído reacendeu quando o potiguar José Fernandes Campos Café Filho assumiu a presidência da República em 1954. A retomada das obras ocorreu com o 1º Batalhão de Engenharia e Construção, que firmou convênio com Denox em agosto de 1955, com a chegada do Major Ari de Pinho. As obras tomaram um rumo definitivo. Foi concluído em 1958, inaugurado em 1959, e em 20 de março de 1960, ocorreu a primeira sangria. O açude Gargalheiras foi eleito a terceira maravilha do Rio Grande do Norte em voto pela internet. Foi palco de 3 filmes nacionais: O Homem que Desafiou o Diabo, Maria, Mãe do Filho de Deus e Bacurau. É fonte de renda para pescadores das comunidades Bulhões e Gargalheiras e também para os agricultores e pecuaristas que dependem de suas águas e terras férteis. Jamais poderemos deixar de preservar uma história com tanta riqueza e que sempre inspira artistas em filmes, músicas, esculturas, telas e tantas outras expressões artísticas. É no cartão postal de Acari que encerramos essa viagem de história e beleza construída por Deus e pelo seu povo ao longo dos anos. Acari faz jus aos muitos títulos que recebeu, em especial ao de Vedete do Siridó, eternizada na letra da música do poeta Aldaí Soares. Acari, um sorriso para quem chega, uma lágrima para quem parte. Lugar de belezas naturais e belas construções. Assim é Acari, visto de cima, cheio de histórias feitas para você.